Brasil, anos 80. Sim, as eleições diretas, já! Uma multidão tomou as ruas para exigir a volta de um direito fundamental. Os militares estavam há mais de 20 anos no poder. A economia ia mal. A imprensa era censurada. Sobrava problema e faltava transparência. O movimento nas ruas foi decisivo para o enfraquecimento da ditadura militar. A intensa participação do povo foi determinante na redemocratização do país e também para a garantia de direitos essenciais que temos hoje na Constituição. Eu vi um dia um jurista dizer que a maioria das leis são escritas em cinza e que precisa que elas sejam ganhas pela população para tomar as cores vivas. O SUS já nasceu com cores muito vivas. Foi um sistema que veio da redemocratização do país, entendeu? E nós entramos nessa. A Constituição, ela garantiu ao brasileiro que a saúde é um valor humano fundamental, associado à dignidade da pessoa humana e tem que ser protegido pelo Estado brasileiro. Um dos principais direitos garantidos na Constituição de 88 é a saúde pública, universal e gratuita para todas as pessoas em território nacional, ofertada por meio do SUS, que se tornou um dos maiores sistemas do mundo. Coqueluche, difteria, tétano, hoje são evitadas com a vacina tríplice. Esse novo pacto, essa nova aliança, que nós estamos chamando de uma profunda reforma sanitária desse país. A sociedade brasileira queria mudanças. Então, os movimentos que antecederam a Constituinte, que desagou em grande parte na 8ª Conferência Nacional de Saúde, foi por mostrar isso. Então, a gente não pode dizer que aquilo ali foi uma concessão da Constituinte. Aquilo ali foi um direito adquirido, que foi uma luta da sociedade no sentido de buscar melhoria no seu atendimento. Pela primeira vez na história, o Brasil, diferente da maioria dos países do mundo, passou a contar com a saúde como um direito de todos. Mas você sabe como era o Brasil antes do SUS? O INPS descentraliza e moderniza sua administração para dar a máxima agilidade nos setores da assistência médica, social e da previdência. O governo militar, ele unifica tudo no Instituto Nacional de Previdência Social, que era muito focado na parte previdenciária, mas pouco para a saúde. Até a Constituição de 88, a saúde pública ficava a cargo do Instituto Nacional de Assistência Médica da Previdência Social. No entanto, só acessava o INAMPS quem tinha carteira assinada. Então o INAMPS é como se fosse uma parte do INPS de saúde que foi desmembrada para cuidar desse campo de saúde que era o sistema contributivo brasileiro pré-88. Nos ambulatórios do INAMPS, nós vivíamos, de fato, momentos dramáticos. De mães que, trazendo seus filhos, junto, traziam os filhos de vizinhos e solicitava que nós, como profissionais, pudéssemos atender. Isto era terrível. As regras diziam que a gente não podia fazer. Nós atendíamos, mas muitas vezes ficávamos sem ter as alternativas dos encaminhamentos pelos impedimentos formais para se completar uma assistência digna àquelas pessoas que eram tratadas como indigentes. Se hoje a saúde fosse ofertada apenas a quem tem emprego formal, olha só a quantidade de gente que ficaria de fora. É como se toda a população dos estados de São Paulo, Rio de Janeiro e Santa Catarina fosse excluída do mapa da saúde. Com a Constituição de 88, nasce o SUS, que é o Sistema Único de Saúde. E a gente migra desse sistema contributivo, que só tinha acesso quem contribuía, os empregados formais, excluía a grande parte da população brasileira, para um modelo universal, igualitário e gratuito. Mas, antes de seguir,
precisamos explicar quão grandioso é o Sistema Único de Saúde brasileiro. Imagine uma cidade. O SUS está em absolutamente todos os lugares. Em restaurantes, açougues, padarias ou em qualquer lugar que venda comida, a vigilância sanitária está atuando. Vigilância sanitária é SUS. Seja dirigindo um Fusca ou um BMW, se acontece um acidente, quem te atende é o SAMU. E o SAMU é SUS. Você sabia que o SUS oferece acompanhamento psicológico e psiquiátrico? Os Centros de Atenção Psicossocial são especializados em saúde mental e fazem parte do SUS. E ainda, se você precisar de algum procedimento de alta complexidade, como transplante de órgãos ou de uma transfusão de sangue, somente o SUS é autorizado a realizar esses procedimentos no Brasil. Só em 2020, o SUS realizou mais de 3 milhões de quimioterapias, 720 milhões de procedimentos e consultas apenas na atenção básica, mais de 80 mil transplantes de órgãos e mais de 1 milhão de cirurgias eletivas em hospitais. Apesar da lista enorme de serviços que são ofertados, ainda estamos longe do ideal. E um dos principais motivos é o subfinanciamento, já que o custo diário é de R$ 3,83 por pessoa. Geralmente, quando se fala do SUS, o primeiro ponto crítico, e esse é incontestável, se fala de financiamento. Desde a redemocratização, o investimento em saúde pública estacionou na média de 1,5% do PIB. A falta de recursos aperta lá na ponta, nos municípios. Com uma arrecadação de impostos muito menor do que a União, são eles que ficam com as contas sobrecarregadas para oferecer assistência de qualidade a toda a população. É por meio de ampla participação social que se protege, primeiro de tudo, o financiamento do sistema, garantir recursos orçamentários que banquem esse sistema público universal, igualitário e gratuito para quem tiver necessidade. A vacina contra a Covid-19 e os imunizantes que todo brasileiro recebe ao longo da vida integram o PNI, um dos programas mais exitosos do SUS, e que é uma espécie de irmão mais velho do Sistema Único de Saúde, criado 15 anos antes. Então a gente tem a universalização da vacina, nós temos a equidade aonde se levava a vacina para aquela pessoa que mais precisava, nós temos a organização da descentralização do Sistema Único de Saúde. Todos esses princípios foram estruturados e organizados pelo PNI e deram todo esse arcabouço teórico para que o SUS também desenvolvesse outras ações além da vacinação e conseguindo, né, dar melhor qualidade de vida à população brasileira. O PNI brasileiro, ele é muito robusto. Nós temos uma central nacional de rede de frio, nós temos 27 centrais estaduais, 273 centrais regionais de rede de frio e 38 mil salas de vacina. A vacinação no país é um exemplo mundial de equidade e universalidade. É papel do SUS fazer com que as vacinas cheguem a todos os lugares. Todos mesmo. É só tu, se tu cair, tu levanta teu braço para não cair a folha. Bora, Cleito. A equipe de saúde de Paulo Vidal está passando em frente à sua residência para completar o esquema vacinal do Covid-19. Para ofertar um serviço abrangente e democrático, o SUS funciona de maneira tripartite, ou seja, União, Estados e Municípios têm o mesmo peso na tomada de decisões. Nas pactuações, a União é representada pelo Ministério da Saúde, o Estado pelo CONAS e os municípios pelo CONASENS. Os três participam na formulação de políticas públicas de saúde do Brasil. Então, entender que esse sistema existe, um sistema público de saúde universal, e que ele tem o dever de oferecer os serviços de acordo com as necessidades de saúde do brasileiro, é um passo importantíssimo para a pessoa se mobilizar numa defesa mais concreta do SUS. Olha, foi uma coisa impressionante que o sistema fez nesses anos todos, entendeu? Você vai fazer mais coisas, não é? Terminou? Não terminou, pelo contrário, é um processo complexo, entendeu? Mas está sendo feito. Democracia é saúde. Saúde é democracia.
Mais de 30 anos se passaram desde que a frase ganhou coro durante a 8ª Conferência Nacional de Saúde. O SUS é a maior política pública de inclusão social que o Brasil ousou fazer. É a nossa maior expressão de democracia. E essa vivacidade é porque o SUS não sai da cabeça de nenhum sábio, saiu da luta coletiva. Mas afinal, como usar toda a capacidade do SUS para controlar e eliminar doenças? É o que veremos no próximo episódio.